But I think the guy's, he's like a duck. You know. He can fucking swim, he can fly, but he can't do anything great. There it is. Luke Rockhold, May 11th, 2022. Descaso dos lutadores da categoria. Descaso da organização do UFC. Aonde se encontra realmente a posição de Paulo Borrachinha no UFC hoje em dia? Olá, eu sou o Caio, você está na CFX Esportes, o seu canal de lutas. Muito bem-vindos para mais um vídeo. Vamos entender o casamento, a assinatura para realmente acontecer essa luta. 30 de julho de Paulo Borrachinha versus Luke Rockhold. Se você gosta do nosso conteúdo, deixa o like, se inscreve no canal. E se você quiser receber as dicas de defesa pessoal baseadas em técnica de MMA, independente do seu nível, nunca colocou uma luva, já sabe lutar, manda uma mensagem na DM CaioCFX no Instagram, coloca seu WhatsApp lá, que em breve vamos fechar aí o grupo e você será direcionado para estar junto com a galera, beleza? Então em breve a gente vai responder todo mundo. Bom, vamos lá, pessoal. Passar primeiramente as informações aqui muito importantes, que é o seguinte. Campeão da 8-4, Israel Adesanya. Número 1, contender, Robert Whittaker. Segundo, Jared Cannonier. Terceiro, Marvin Vettori. Quarto, Derek Brunson. Quarto, de novo, Sean Strickland. Quarto, de novo, Paulo Costa. Estão dividindo aí os três a posição de número 4. E depois a gente pula pro 7, que seria o Jack Hermanson. Vai descendo até o top 15, que o número 15 é o Edmund Shahbazyan. Nós não temos Luke Rockhold nem no horizonte. Esse é o primeiro ponto. Quem deveria ser o adversário de Paulo Costa? Olha, meu amigo, numa maré boa, dividir posições, talvez o próprio Sean Strickland. O Vettori já foi, o Jerry Cannonier tá muito em cima, não seria bacana, no caso para ele, mas em relação ao Paulo Costa, se a gente apenas olhar para baixo, nós temos, ou pro lado, nesse caso por causa da divisão de posição aqui, Derek Brunson, Sean Strickland, beleza, ok. Paulo Costa, olha para baixo. Jack Hermanson, Darren Till, Ryan Hall já foi, Kelvin Gastelum, Imanov, Brett Tavares, André Muniz, Chris Weidman não rola. Ninguém. Simplesmente foi casado a luta contra Luke Rockhold, que tem um cartel muito bom, 16 vitórias e 5 derrotas aí, a gente vai desmembrar essas vitórias dele, 6 por nocaute, 8 por finalização e 2 por decisão. E das 5 derrotas, aí que tá a parte, digamos, boa pro Borrachinha, que as 5 derrotas da carreira dele, ele foi nocauteado 5 vezes. E ele se aposentou, né, barra se aposentou durante um tempo aí, em 2019, no meio do ano, em julho, quando ele foi nocauteado pelo Blachowicz. Ele foi nocauteado em 2018 pelo Yoel Romero, e 2019 por Blachowicz, e falou que ia dar um tempo. Então vai ter 3 anos, exatamente 3 anos aí, de espaço que o Rockhold realmente não luta. Aí ele resolveu colocar as suas ideias no lugar e querer voltar contra Paulo Costa. Contrato assinado, como vocês já viram, a luta vai rolar. Isso é mais ou menos um pouco das informações que a gente tem contra o Rockhold, que já colocou o seu cinturão na cintura muito cobiçado aí do UFC. Por sua vez, nós temos uma incógnita para mim aqui em relação à organização do UFC e em relação até uma boa parte do público que, cara, sempre que a gente fala do Borrachinha vem uma chuva de haters. Mas eu percebi que essa chuva de haters ela não é só com a personalidade do Borrachinha, e sim com qualquer lutador. Ou até mesmo com qualquer opinião contrária do nosso grupo maravilhoso dos haters que simplesmente só querem fazer isso da vida, de contradizer tudo e todos. Então a galera tá contradizendo que o Borrachinha não tem a possibilidade de ser campeão, que o Borrachinha é ruim, que ele é falastrão, que ele não faz nada certo e que falou demais e blá blá blá, e é isso. Pois bem, nós tivemos aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vitórias consecutivas na carreira do Borrachinha. Ele perdeu
pro campeão Israel Adesanya no segundo round, a 3 minutos e 59, e ele perdeu por pontos numa luta de 5 rounds para Marvin Vettori, que é um excelente lutador. Perdeu por decisão uma luta de 5 rounds com 93 quilos, onde a galera falava que o Borrachinha não tinha gás para durar mais do que 2, 3 rounds. Então, até na minha visão, isso me surpreendeu na luta dele contra o Vettori. A gente sabia que se ele não nocauteasse o Vettori, que tinha uma cabeça de concreto, era difícil de ser nocauteado. A gente sabia que é questão de timing. Ah, não, o cara quer em agosto. Não, então eu não quero. Ah, o cara quer em julho. Talvez 90 libras, que é 8, 6 e 200. E eu aceito lutar com ele. Então, basicamente, ele está descredibilizando o profissionalismo do Borrachinha para bater 8-4. Já espera que o Borrachinha vá exceder o peso, mas ele vai aceitar a luta igual. Ele já assinou o contrato, já está no Sherdog, já está em tudo que é lugar, 30 de julho. Mas que é para colocar um substituto caso o Borrachinha exceda, sei lá, 8-7, 8-8, e acabe fazendo algo parecido com o que aconteceu com o Marvin Vettori. Na minha visão, velho, na moral, velho, na minha visão já tá chato essa parada. Na minha visão, eu espero muito, torço pelo Borrachinha, que ele bata o peso e que ele nocauteie o Luke Rockhold e que acabem colocando ele de volta pro topo, que na minha visão ele merece. Não teve a perda, teve um problema de perda de peso, teve uma, talvez um camp ruim ali contra o Adesanya, mas só isso. O que mais o cara teve na carreira inteira? Isso é o suficiente pra falar que o cara é ruim e que não sei o quê? Meu irmão, é a mesma coisa que o Ronaldinho Gaúcho foi lá, perdeu um pênalti e depois, sei lá, fez uma falta e acabou expulsando um cara que o jogo virou. O Ronaldinho Gaúcho é ruim, não serve pra nada, não dá mais pra nada. Porra, complicado, velho. Pô, a galera é complicada, essa debandada aí, daqui a pouco o Charles do Bronx vai pisar na bola uma ou duas vezes e vão dizer que o Charlin não serve pra nada. Que inclusive é o que fizeram, né? Quando ele não bateu o peso, uma enxurrada de gente dizendo que, ó, profissionalismo, né, tinha que ser. Pô, meu irmão. Meu irmão, isso é louco, hein?